escanteio pro Galão da Massa, vem pra bola, Nátio, na segunda trave a cabeçada, Sacha, Caixa! É Sacha! No fundo do barbante, no cruzamento do escanteio, o desvio, a bola melou pra ele, tava sozinho na entrada da pequena área, deu um toque, desviou do goleirão Renan, ele entrou, é gol do Galo, aos 19 minutos da etapa inicial de jogo, o Galo aumenta a sua vantagem no Mineirão, para o Atlético, 0 para Caldense, e o Sacha é perigoso, muito perigoso, o Sacha sabe que ele caça, que ela gosta, e o Galão pula na frente, Rezende. O goleiro Renan Rinaldi já havia defendido duas dele do Sacha, na terceira não deu, porque no cruzamento Jair escorou de cabeça, tava lá na função de centroavante, bem posicionado. É Sacha, é Caixa, é Sacha, vai Galo, canta alto pra subir, Eduardo Sacha, Galo ainda mais próximo na final, 1-0. Voltar pelo setor de meio campo, volta ainda a favor do time do Atlético, toca na gara pra Keno, Keno domina, vem pelo Biola, ele o goleiro pintou o segundo, Caixa! Sensacional do Galo, ele foi lançado ainda na intermediária, na velocidade, a penetração da grande área, a decisão do lance, o toque perfeito, tirando do alcance do Renan, e a bola entrou, é gol do Galo, é Keno, que não aguenta, bebe leite, é o Galão da Massa fazendo o segundo, Galo está na final, bica bicudo, Keno, perigoso, muito perigoso, ele sabe que ele caça que ela gosta, o Galo na frente, 2-0, o couro tá comendo no Mineiro, Rezende. Se coloca a bola na frente pro Keno, aí ninguém vai pegar, meu amigo, que passe no Zaratio, lançamento, zagueirão tentou colocar ali na corrida, não deu pra ele, o Keno ficou cara a cara com o goleiro Renan Rinaldi, e aí escolheu o canto direito aqui, não deu pro goleirão, foi pro fundo da rede, Keno, vai Galo, canta alto pra subir, Keno, Galo 2, Caldense. Linha de frente no Rádio Esporte para o Brasil. Olha o lançamento de bola lá na ponta direita. Não vai chegar pela número do Fumacinha. Demir dominou, bateu pro gol. Caixa! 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 Ademir, o turco, ele não pode ficar de fora, joga muito, tá o Ademir, na penetração da grande área, foram dois toques da bola, um pra dominar e outra pra fuzilar pro fundo do barbante, é gol do Galo, Ademir é o terceiro para levantar a massa no Mineirão, para ir com muita confiança para a grande final, para tentar conquistar o grande título no próximo sábado. Ademir, no fundo do barbante, é o terceiro do Galo.
3 para o Atlético, 0 para Caldense. Na grande área, Ademir, perigoso, muito perigoso. Ele sabe que ele caça que ela gosta. Ele caça que ela gosta. Olha o Galo, 3-0, Rubens. E quando o cara tem estrela, ele tem estrela. E o Ademir, ele tem estrela. Ele recebe essa bola dentro da grande área, lado direito. Ele é canhoto, mas deixa pra perna direita, porque a confiança é a mesma com a perna esquerda. E dá um tapa sutil. E ela vai no canto baixo direito do goleiro Renan Rinaldi. Lá dentro, espetacular, fantástico, fantástico, fantástico. Ademir, 3-0 Galo. Gol. Die!